esta belíssima de 15 anos, dessa lindeza Ana Luísa Ferreira Souza, jovem empresária, uma empreendedora nota mil que eu homenageei na Noite das Celebridades, merecidamente, e hoje ela festeja seus 15 anos, nesse modelo rosa maravilhoso, uma festa impecável. Impecável, decoração lindíssima, o William Matias assinando toda a produção. Vou falar com os papais também, que estão emocionados daqui a pouquinho. Ana, que festa, você merece, né? Eu já fiquei seu fã desde que eu te conheci na Noite das Celebridades. Então eu fiquei vibrando quando eu entrei, você me recebeu com esse sorrisão, com essa elegância, essa postura. Parabéns, lindeza! Obrigada, Uel. Fui muito grata de ver você aqui na festa, na Noite das Celebridades, você me homenageando. Fiquei muito feliz, foi assim, um incentivo muito grande, tá? E é isso, né? Cada dia aí, forte, firme e forte na vida para permanecer nesse caminho. É verdade. Esse é o melhor jeito mesmo para conduzir tudo, né? E ela dirige a Ana Lu Biju, que é uma loja linda, né? Eu sei que é você que toma conta de tudo, faz as compras, faz e acontece lá. É verdade. Tudo isso. Com a ajuda da minha mãe, mas quem carrega o peso mesmo sou eu. Gracinha. A loja fica onde, Ana? Fica na Avenida Moacir Vieira Coelho, 3858, lá no Redentor. Ótimo. Convido a todos para que vá conhecer e para que vão conhecer. Tem muita coisa linda, viu? Muita variedade de produtos. Eu tenho certeza disso. Agora, Ana, vamos falar um pouquinho da sua festa. Bom, a festa acontece aqui no Estilos Eventos. Tudo, todos os detalhes foram pensados desde a chegada, com uma música muito agradável, um som ambiente, uma iluminação linda, até esse corredor onde você nos recebeu, lá na parte do jantar, onde vai acontecer a música também. Tudo impecável, né? Tudo impecável. Tudo isso é o William Matias, viu? Ah, ele abraçou. Eu sei que teve o seu olhar também. Olhares, nossa senhora. Todo mundo da equipe da festa abraçou isso, assim, com toda a força e carinho. E eu sou muito grata a todo mundo. Olha, o trabalho em equipe e o resultado é sempre maravilhoso, né? E você, como é uma empreendedora, uma empresária, sabe comandar, sabe delegar e por isso essa beleza toda. Ai, ai, fico muito grata por isso e feliz, até sem palavras. Não, olha, você tem que curtir sua festa. Continuar linda com esse sorriso, continuar com essa energia, porque eu senti energia tão gostosa quando eu entrei aqui e essa energia vai até o último momento da festa. Vai permanecer, vai sim, senhor. Ó, parabéns. Ela vai se trocar daqui a pouquinho, o segundo traje, né? Tem aí surpresa, eu tô sabendo que a festa reserva um monte de surpresas e novidades. Quanto pra eles, eu aí espero que pra mim. E eu também, como convidado, quero curtir todos os momentos aqui, não é? Ana, parabéns pela sua festa, pelos seus 15 anos. Você é maravilhosa, que você continue linda, irradiando essa energia tão gostosa e esbanjando competência, que eu sei que essa é uma característica sua. Pode deixar. Vai estar dentro do meu coração essa mensagem, viu? Pode deixar. Você merece. E ó, dia 20 de outubro, prêmio imprensa, onde você vai ser homenageada também. Mais um título. Esse ano é seu, das homenagens. Só homenagens esse Só ano. Homenagens, homenagens. Parabéns, lindeza. Obrigada. 15 anos da Ana Luísa. Festa linda, linda, linda. De ficar de boca aberta. Eu tô encantado. Uma festa lindíssima para comemorar os 15 anos da Ana Luísa, né? Ela tá tão linda, ela tá uma princesa. E claro, papai e mamãe derretidos, felizes, vibrando com a felicidade da filhota, vibrando com a alegria dos convidados todos. Não é para menos, né, Gisele, né, Jerry? Porque olha, a Ana Luísa é um encanto. Eu tive o prazer de conhecê-la na Noite das Celebridades, que eu a homenageei. Com 15 anos, ela já é uma empresária, uma empreendedora. E eu fiquei apaixonado por ela. E essa paixão se estende a vocês também, que vocês são muito queridos, viu? Parabéns pela festa, parabéns pela filha, tudo maravilhoso, viu? Então, é nós que agradecemos a sua presença aqui hoje. É um orgulho muito grande poder ter você aqui do nosso lado, né?
E é isso que você falou mesmo, a Ana Luísa é uma menina que merece todo o sucesso que tá tendo, todo o carinho, todo o esforço, né? É. E é isso aí, estamos planejando essa festa há um tempo já, tudo com muito carinho aí, com a assinatura do William Matias, que fez tudo aí com muito glamour, né? Tudo preparado com muito carinho mesmo. Bom, GR, pai é derretido, né? Eu tô vendo lá o olhinho brilhando com uma filha lindíssima dessa. Vocês vivem os momentos especiais dela, né? Dela, uma ótima menina, uma menina estudiosa, uma empreendedora tão jovem. E agora aí, 15 anos, né? E graças a Deus ela topou a festa, né? Porque hoje a moçada de 15 anos não querem mais festa, né? É verdade. Então, obrigado pela presença de vocês aí. E a gente faz o que pode, né? Para agradar todo mundo e principalmente agradar a Ana, né? Que é a principal estrela da festa, né? E a gente está feliz por tudo. Ela é uma estrela mesmo. Ela tem uma postura, ela tem um sorrisão, né? Ela tem uma energia tão gostosa e ela está conseguindo passar isso para a gente. Eu fui recepcionado por ela ali logo na chegada, nas fotos. Ela abriu um sorriso, o olhinho brilhou. Você vê que ela está feliz com a festa, né? Nossa, muito feliz. Ela e a gente também, né? Então vamos completar a noite com chave de ouro. Tá, e é bom. Nós, convidados, gostamos da ideia, viu? Uma festa bonita, animada, comida boa, música boa. Que vocês tenham muitas alegrias com ela, que ela traga muitas alegrias para vocês aí ao longo da vida dela, viu, Gi? Amém. E vocês aproveitam bastante que tá só começando, viu, gente? Tem muita surpresa, muita atração linda por aí ainda, tá? Coisa boa, Gerry, Gisele, Ana Luísa, linda, parabéns. Você merece esse carinho todo dessas centenas de convidados que estão aqui para te abraçar. Um grande beijo. O grande produtor dos 15 anos, da festa de 15 anos da Ana Luísa. Essa festa perfeita, tão linda, cheia de, rica em detalhes, né? Cheia de momentos maravilhosos, marcantes, emocionantes. E olha, fico muito feliz, viu, William, de saber que você está cada vez mais dominando esse segmento de produção de eventos sociais da cidade. Parabéns. Falei com a Ana Luísa, falei com os pais. Eles estão tão felizes com esse resultado maravilhoso. Também trabalhar com uma família dessa vale a pena, vale, né? Vale a pena. Tudo demais. Well, o prazer é todo meu em estar mais uma vez produzindo uma festa dessa na cidade da nossa Franca. E nada mais do que uma produção fantástica do aniversário de 15 anos de Ana Luísa. Olha, gente, foi uma balada chique, e graças a você também, que me lançou em Franca como produtor de festas sociais, o resultado não tinha que ser outro, né, gente? Estamos aí fazendo as melhores produções em Franca, e essa foi mais uma das produções do William Matias, e com certeza já convido todos vocês para estar presente no Prêmio Imprensa, que vai ser babado em Franca na próxima quinta-feira, dia 20, hein? Isso, esperem, aguardem, vocês vão ver quanta coisa bacana o William está preparando para essa noitada nossa também. Mas voltando aqui para Ana Luísa, para essa festa tão linda, tudo assim, muito bem ornamentado, né? A decoração belíssima, comida boa, bebida geladinha, convidados felizes, uma festa perfeita. É isso, foi tudo um conjunto, né? Vindo dessa família maravilhosa, o resultado não poderia ser outro. Então, juntando tudo, o que que deu? Uma festa balada chique, Ana Luísa faz 15 anos, ou XV, né? Como ficou a logomarca do aniversário dela. Foi um prazer enorme em estar trabalhando com essa família maravilhosa, que eu adquiri um carinho muito grande, e hoje, com certeza, vai ficar mais uma marcada no meu calendário. Isso, Gerry, Gisele, Ana Luísa, parabéns. Parabéns aos pais por acreditarem no potencial dessa menina, porque ela é uma jovem empreendedora que está aí alçando o voo. Fico muito feliz por isso. Ela vai ser homenageada também quinta-feira, dia 20, na nossa festa. Foi homenageada na Noite das Celebridades, e vocês estão vendo, né? Ela fez jus a esse título, que ela ganhou esse troféu lindo, lindo, lindo. Agora, William, parabéns mais uma vez por essa sua dedicação, esse seu talento, essa sua competência ao promover uma festa tão linda como essa. Ana Luísa, parabéns pelos 15 anos. Um grande beijo para você.
Noite das Massas, né? Um evento tão esperado, tão gostoso. Aliás, estávamos com saudade, né? Porque a pandemia impediu que ele acontecesse, né? Aí 2 anos, mas agora retoma essa festa gostosa, esse clima italiano. Quem não gosta das boas massas? E essa festa proporciona esses momentos para a gente. Eu estou aqui com 3 gracinhas da Casa da Amizade. É uma promoção do Rotary Club de Franca, né, em parceria, aliás, uma promoção da Casa da Amizade em parceria com o Rotary Club de Franca, né? Tem a Fernanda, que é a presidente, a Zumira, a Alessandra, para contar para a gente um pouquinho dessa festa e deixar vocês com água na boca, morrendo de vontade de ir. Deixa eu começar aqui com a Fernandinha. Então, dia 21, sexta-feira, lá no Cedro, é isso? Isso mesmo, dia 21, na sexta-feira, nós estaremos lá no Cedro. Teremos uma noite muito agradável, com diversos tipos de massa, para poder atender a todos aqueles que querem ajudar. Ó, unir útil ao agradável, né? A gente faz o bem, ajuda quantas pessoas através dessa ação e ainda passa bem, né? Comendo delícias e mais delícias, né, Zumira? Delícia. Realmente, essa festa, nós já estamos na 16ª edição. Você falou bem que teve aí 2 anos por causa da pandemia, mas, assim, muita gente espera. E é uma festa... onde nós adquirimos produtos de higiene, de limpeza e doamos para 10 entidades aqui em Franca. Ai, que linda! A causa é muito mais que nobre, então. 10 entidades. Maravilha. E é um... Nossa, gente, tudo é muito bom. A comida é muito boa. Ela é do Buffet Empório, que também é parceiro nosso. Ótimo. Então, a Elise e Serginho, tão queridos. Elise e Serginho, maravilhosos. Uhum. Estão conosco. Então, a comida é de extrema excelência. E a companhia também. Então, a gente convida todo mundo para vir participar. Ah, imperdível. Sim. Alessandra, a música, eu sei que vai ser, assim, das melhores, né? A banda Chu. Com certeza. Esse ano, estamos fazendo um formato diferente dos outros anos, né? Teremos o Espaço Kids, o salão é muito amplo, muito bom, né? E a banda Chu, que estará conosco também, que é uma música muito, muito boa, né? Gostei demais da banda e acho que vai ser muito legal. Olha, não temos dúvidas de que a festa será linda, como sempre foi, né? Porque 16 edições, né, gente? Já está consolidada, né? Todo mundo gosta e nós temos que participar. Então, eu repito, vamos unir o útil ao agradável, ajudando a causa que é tão nobre. São 10 entidades que serão beneficiadas com o resultado desse evento. Bom, a Fernanda me contava que tem pouquíssimas mesas, pouquíssimos convites disponíveis. Então, a gente já está na semana aí da festa. Não perde tempo, não, né? Vamos, tem o telefone aqui na tela, vocês podem fazer o contato e adquirir o seu convite avulso ou mesa fechada e passar horas gostosas aí com essa turma linda aqui da Casa da Amizade, né? Presidente, vamos terminar convidando a todos então para que participem dessa noitada gostosa. Eu já garanti os meus convites. Isso mesmo, estamos esperando todos vocês. O objetivo é ajudar, então a causa é muito nobre e se você tiver interesse em participar dessa festa maravilhosa, corra que está acabando os ingressos. Isso, Noite das Massas, 16ª edição, promoção da Casa da Amizade em parceria com o Rotary Club de Franca. Parabéns pela iniciativa, nos encontramos lá, hein?
Barra de saia, moda infanto-juvenil feminina. E o Dinha, toda de verde, elegante aqui comigo, né? Pra gente contar um pouquinho das novidades que estão chegando. Gente, coleção verão 2023 chegando com tudo aqui na Barra, né? E o Dinha, tudo bem? Tudo bem, Uel. Tudo bem, pessoal? Então, né, coleção verão 23, como o Uel falou, chegando com tudo na loja. Hoje a gente vai mostrar algumas peças, vestidos e conjuntos que vocês vão amar. Olha, eu tô vendo aqui, esse coloridésimo, as meninas amam, né? Colorido com brilho, né? E o Dinha não precisa mais nada pra elas, né? Isso mesmo, né? Agora já começando a pensar no final de ano, né? Então tem os brilhos, né? O paetê, que vai vir várias peças que a gente vai mostrar pra vocês conforme for chegando. Esse todo listrado em neon, né? Lindo. Tem, assim, só uma cor, que é esse laranja que a gente vai mostrar pra vocês. Encantador também, né, Uel? É verdade. Agora, aquela menininha, minha amiguinha, que ama o jeans, né? E o jeans é o Coringa, né? Tem que ter o jeans mesmo, né? Olha que look que a Ilda montou aqui para sugerir. Isso mesmo, jeans, que é uma peça que não pode faltar no guarda-roupa. Então tem essa composição com essas blusinhas, que já é uma sobreposição com cropped, né? Super em alta agora. E o conjuntinho também, que tem os paetês, só que eles são transparentes, né? Então só brilha. Maravilhoso. E esse que a gente está mostrando, que tem os cachorrinhos, ele vem com uma mochilinha já anexa nas costas dele, que a gente vai mostrar. Que bacana. Bom, acessórios. Olha a quantidade de acessórios, hein, Ilda? Muitos acessórios para compor o look, né? Os scrunchies super em alta, né? Não falta em nenhuma coleção, né? Todas as cores nós temos para combinar com os vestidos e os conjuntos. Tiaras, né? O neon, né? Maravilhosos os neons, todo mundo tem que ter. Olha, o neon veio com tudo, né? Nessa estação, né? No verão. E a meninada ama de paixão. Então, por isso, não perca tempo, minha amiguinha. Venha pra Barra de Saia e confira essas belezas todas que estão chegando aqui, ó. Quentinhas, quentinhas pra vocês. Agora, tem promoção também, é claro, né? Tem, não pode faltar, né? A gente tá com a coleção nova, mas sempre temos um cantinho que tem promoção. E dessa vez são as t-shirts. Qualquer uma dessas que a gente está mostrando para vocês e outras também, R$49,90, Uel. Gente, olha o preço da t-shirt, R$49,90, só na Barra mesmo que você consegue essa vantagem aí, né? De pagar preço bom, qualidade, a moda exclusivíssima, venha para cá voando então. Bom, então, até semana que vem, o Dinho. Até semana que vem. Barra de Saia. Rafa, Super Varejão, o completíssimo da cidade. Dani aqui comigo e hoje a gente está gravando, sabe onde? Aqui na loja do Jardim Francano, que eu adoro vir aqui. Daninha, hortifruti, né? A gente está nesse ambiente aqui super colorido, com essas frutas fresquinhas, selecionadas, legumes, verduras, tudo que você precisar para sua casa, para o dia a dia, esse setor aqui tem para te oferecer, né, Daninha? Tudo bem? Tudo bem, gente. Isso, hoje a gente estamos aqui na loja do Francano, né? Para dar uma variadinha, mudar os ares. Exatamente. Dani, frutas, legumes, verduras chegando aqui de quase que diariamente. Quais são os dias aqui, Dani? Oh, vem de Ribeirão, selecionadíssimos, segunda e quinta. E já as verduras, né? Chegam todos os dias as alfaces, chegam todos os dias. Aí segunda e quinta chegam as verduras e as frutas de Ribeirão. Maravilha. Bom, e além desse setor de hortifruti, você encontra aqui tanta opção. Gente, eu fico encantado. Tudo que você precisa, né, para casa, para o dia a dia, você encontra aqui no Rafa. Tem aquela linha Fit também aqui, que a gente sempre mostra para vocês. Tem também os vinhos, que eu amo, madega linda, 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 açougue, padaria, frios, tudo aqui. Completíssimo, como eu sou bordão, né? Completíssimo, Rafa. Tem a nossa parte que é especializada nas pessoas que têm problema com intolerância à lactose. Tem a nossa parte também que já está específica para quem tem intolerância a trigo. Agora, gente,
É tão simples, né? Tem agora o site do Rafa, você pode acessar e fazer suas compras por lá. Pode ligar. Tem gente que ainda tem aquele costume mais antigo de ligar aqui, fazer o pedido, o Rafa manda levar na sua casa. O WhatsApp tá aí na tela. Sim, pelo WhatsApp, que as meninas escolhem todos os produtos embaladinhos, selecionados, né? E escolhidos com o maior carinho. E os meninos entregam aí na porta da sua casa, na sua comodidade. E agora, né, inovando o nosso site. É isso aí. Bom, três lojas em Franca, aqui no Jardim Francano, lá no Ângela Rosa e na Ponte Preta. Faça suas compras, assim, feliz, né? Porque é tão bom fazer compra, a gente fica tão feliz, né? Quando você renova ali a sua geladeira, que você completa ela, a sua despensa, tudo de bom. E o Rafa te oferece esse momento tão precioso das compras. Então, três lojas em Franca, Rafa Super Varejão, o completíssimo. Grelha de Fogo, Churrascaria Gourmet, Raul aqui comigo no programa para contar para vocês, reforçar, né, como a gente faz toda semana aqui, sobre tudo o que tem de bacana para te oferecer aqui. Você que é de Franca, que é da região, que gosta do bom churrasco, é aqui na Grelha que você vai saborear, hein? Ô Raul, bacana a promoção dos R$120 pro casal, que continua, os clientes estão amando, porque cabe no bolso de todo mundo, né? Tudo bem? Boa tarde, gente. Exatamente, a promoção continua. A Franca pediu, a gente continua com a promoção. R$120 o casal, R$60 por pessoa, baratinho. E o mais legal é, não cobramos nem 10%, nem quando tiver o músico, nem o cover musical. Que legal, e essa promoção é válida de terça a quinta, né? Terça a quinta aqui na Grelha, tá? Agora, nos outros dias, você pode almoçar, pode jantar gostosamente, com as melhores opções em pratos gostosos, ali na pista fria e na pista quente, o melhor churrasco, bebida, tem a que você quiser, desde o vinho, o chope, o refrigerante, o suco, é tudo, é completíssima a Grelha, né? Exatamente, a gente trabalha com as melhores bebidas nacionais, as importadas, temos uma ampla carta de vinho que o nosso gerente, o André, explica para você a melhor carne, o melhor corte, e temos as melhores, aquele chope bem geladinho, é o que a gente tem aqui na casa também, e é isso. Isso aí, ó, hoje a gente tá gravando, tá friozinho, você pode pedir um vinho, mas se tiver aquele calorão, porque logo logo ele vai chegar, se Deus quiser, é o chope mais gelado da cidade, aqui na Grelha, tá? Lembramos que tem um espaço Kids ali que a meninada ama de paixão, né? Monitorado, tem a monitora nos finais de semana, né? Exatamente, a mamãe e papai pode trazer a criançada, a monitora fica no parquinho com os meninos, climatizado também, então é um ambiente bem legal para a criançada. Então convidamos a vocês todos para que venham de terça a domingo no almoço ou de terça a sábado no jantar com música no final de semana. Tudo, tudo, tudo de bom, né, Raul? Exatamente, é isso mesmo, gente. Venha conhecer a nossa Grelha de Fogo, é um prazer recebê-los a todos vocês. Se você curte uma cachaçinha, ó, aqui tem a melhor cachaça Grelha de Fogo, a marca Grelha de Fogo, que você tem que experimentar para abrir o apetite gostoso. E se gostar, leva para casa, porque tem ela já no Gruller, né? Assim, a gente tem ela engarrafada também, é uma cachaça feita para churrascaria, só nós que temos essa cachaçinha foi feita para a gente e aí o povo tá gostando também, Uel. Tudo de bom, Grelha de Fogo, Churrascaria Gourmet. Magazine Luiza do Franca Shopping, Magalu, gerentão Fernando aqui comigo, num setor que eu amo de paixão, televisores, né? Copa se aproximando e tá na hora de você trocar o seu, hein? E o Fernando vai contar de uma mega campanha. Fernando, mas que campanha, hein? Foi assim, acertou em cheio, né, Magalu, como sempre, tudo bem? Tudo bem, gente. Um prazer estar participando com vocês. O Magazine sempre inovando, né? Muita novidade, eu vou falar um pouquinho depois como é que tá site, entrega na loja, como é que paga preço de site na loja, eu já explico. Mas a bola da vez agora, para você assistir a Copa do Mundo a todo vapor, essa TV antiga aí que tá em casa, que tá guardadinha no canto, essa TV velha que não é smart, aquela TV que não pega bem na internet, que já tá realmente indo para escanteio,
Falando em futebol, escanteio, a gente pega a sua televisão usada, o seu tablet usado, o seu celular usado, na troca por uma TV tela grande. Pode escolher de 50 polegadas, de 55, de 60, de 70 polegadas, gente. A TV usada vale até R$1.000, mais uma avaliação extra que a gente faz na loja. Por exemplo, essa semana tem uma TV aqui que ela, você traz um celular antigo ou uma TV que não está funcionando mais, eu pago R$1.300 nele e você leva uma TV gigante como essa por R$4.400, uma 70 polegadas. Então, assim, todo dia uma oferta diferente. Então, vem na loja, consulte um dos nossos vendedores e a sua televisão usada vale uma grana aí para você levar uma novinha Smart para assistir a Copa do Mundo a todo vapor aí, em alto estilo, na sua casa, na chácara, no rancho, na área de lazer, onde for. TV tela grande é no Magalu do Shopping e tudo à pronta entrega, Uel. A gente lembra também que outubro é o mês das crianças, né, Fernando? Foi um sucesso dia 12, mas ainda continuam aí as compras de brinquedos em outubro, né? Porque criança gosta de brinquedo. E brinquedo é no Magazine Luiza, e Magazine Luiza é Franca Shopping para você de Franca e de todo o Brasil, porque a gente vende remoto também por telefone, e você da região que nos prestigia sempre. A loja abre todo domingo aí, das 2 às 8, todos os dias da semana até às 10 da noite. E o cartão do Magalu é muito legal, o cartão sai na hora, você vem na loja, traz o CPF RG, já sai com o cartão físico funcionando aí para poder comprar na loja. E compra em até 24 vezes, hein, no cartão Luiza. Fernando, convidamos a todos para que venham então aqui no Magalu do Franca Shopping, faça ótimas compras, outubro tá aí. Mês das Crianças, vem no setor de brinquedos, Copa do Mundo aí também. E a gente convida a todos para vir ser feliz aqui no Magalu do Franca Shopping. Melhor loja para se comprar, o melhor atendimento, preço baixo. Eu faço questão, então, todo mundo vem para o Magalu do Franca Shopping, vem ser feliz. Vem.